Remember this, ring another stag. Shut up. I believe I can hide. Oh my god! Oh my god! Сай, нам. 10 тысяч дифуза ничего не берет. Молодец, бля. Дебилы, слышишь? Русский? You like русский? Иди нахуй, мать еба. Мипус. Sorry. Espera que já vai mazão. Até vai estar com tudo no coração. Este gajo vai te dar tesão. Está levantando, já. Juliano, já estás preparado. Nelson, está lá. Está lá, Mica. Tudo bem. Pandaleiro que. Olha, o Pandaleiro já esquiou. Esse Pandaleiro. Can I use the same number as my other account? Yeah. Sim. Rapaz, fala português! Rapaz, fala no cumus! Tu vais expulsar o Sandro, isso é meu embaixo daqui! Não fala português, não fala português! Tchau! Tchau, sem Sandro! Ai, Sileo! I'll pay you up! Não tens prano, vais-te embora! Força! Para a rua! Força no prano! Sandro, isso é fucking evil! Wow. Desculpa lá, Sandro estava no Ghost, agora só. Isso é um rapaz calmo, mas quando me arrede fica em reter. Estás doido! Sandro porta bem! Esse cara deve estar lá nos nenes, Deus! Calma, tens 12 anos e ainda me aterraste. Quem é que tem 12? Eu sei que tem 12. Vou fazer 15, tenho 12. aqui o Sandrinho tem 8. Não tem, mas parece. Está a caminho das 9. Até a hora. Vai, Tiago. Aqui o marido. Bora. Dois medo. Deixa eu pôr o meu aqui, é uma caverna. Dois medo. What? Oh, meu Deus. Aí outro, mano. Clutch. Vai vir um curso solteiro, vai ser. Despa.
LOL! já. Oh, mano, que tal? Vai ser, mas vais pelo mesmo sorry. Tá. Não fui esta. Sorry! Morph him! Don't kill him! He's looking at you! Dali got him! Wait, ninja! Oh my god! Oh. Mate, you want to still hacker, it's still hacker! Tá solo. Tá fazer jump shot, tem hacker. Pés, you're on that end. Vai, relaxa, Foda-se. Menino, tens uma sword. Mas é óbvio. Acho que ele tá recuando. Acho que eu recuo. E os dois! Ui! Tenta sobreviver, mano! Jogada! Não tava. Opa! I headshot him! Ok. Essa wow, foi mesmo Kobe. Se conseguires, dá-me-te, mano. Se não conseguires, eu tomo a skin. Se conseguires, dou-te as minhas luvas. Porquê é que eles não plantam? Vais ter luvas, filho. É luvas. 180 libras, mano. É que vai ser fácil agora. Esta física, tem. Já tem tudo, pronto. Cara. E agora, é agora. Silver, give him his gloves. Give him the gloves. Que conseguiste? Que conseguiste? Por que tu estavas sentado?